Um filme sobre uma colecionadora de vestidos de 15 anos. Outro sobre um menino que volta para o interior dos pais. E outro filme como experimentação de fotos e músicas. Os curta-metragens 15 Primaveras de Leão Neto. Do Tanto de Telha no Mundo de Bruno Brasileiro e de Mecanismos de Isaac e Gabriel estiveram na Mostra de Cinema de Tiradentes e foram exibidos de forma especial no Encontrão do Curso de Cinema da Unifor. Bom, 15 Primaveras é um filme que fala sobre pertencimento de si, amor, por meio da personagem Ravena, interpretada pela atriz maravilhosa Layla Sá, que coleciona imagens de arquivo de aniversários de 15 anos. Ela é uma mulher transgênero e ela nunca teve a oportunidade de ter tido essa festa, então ela coleciona para preencher algumas lacunas que ela tem durante o percurso dela, né? Durante o filme a gente vai entendendo que é muito mais sobre as camadas que o filme acessa a história dessa personagem do que propriamente essa coleção em si dela. Foi um momento que eu fui no interior da... Eu sou do interior do Ceará, chamado Baixio, e aí eu tinha ido no interior visitar minha família, e lá eu comi uma comida que me levou muito para casa, sabe? Uma coisa muito interna. E aí eu comecei a escrever sobre essa comida que eu comi, que me levou para um lugar muito embrionário, assim, do meu espaço. E aí depois disso eu comecei a desenvolver, se chamava Semana Santa antes, porque foi durante a Semana Santa que eu comi isso, foi até um ovo. Comecei a viajar com filme, viajar nas ideias assim, por causa do ovo, por causa da mãe, materno, ovo, essas coisas. Nosso filme foi realizado numa cadeira de montagem. Foi uma fotomontagem com os filmes La GT e Saudações aos Cubanos. E meio que nisso a gente tenta fazer uma coisa bem experimental, de acordo usando essas fotos desses filmes e algumas mais imagens de arquivo. Além de exaltar os filmes dos alunos e graduados no curso de cinema, o Encontrou também proporcionou aos alunos novatos uma forma de se adaptar ao processo de produção e circulação das obras. É isso, acho que é meio a sensação assim, da gente tá colhendo frutos, mas não só frutos por ter sido selecionado em festival, mas por esses filmes existirem, né? Por eles terem tido fôlego de realizar e de chegar até aqui com um filme pronto e com essa qualidade, porque são filmes muito bons. Ao mesmo tempo, eles já veem o material que é produzido pelos colegas, então é um momento de iniciação no curso, né, de contato, de debate, então é muito importante para integrar e para eles se situarem, né, nesse início de processo de profissionalização deles. Produzir o filme normalmente não é uma tarefa muito fácil, mas ter seu filme exibido em uma mostra cultural com certeza é sinal de que o trabalho valeu a pena. Foi muito nervoso, mas foi muito gostoso, porque tá apresentando para uma nova galera, né? Pessoal diferente, sem saber como eles vão reagir a isso, porque quando eu cheguei em Tiradentes, em Minas, no caso, era um clima diferente, era, sabe, a vegetação diferente, uma vida diferente. E aí eu tava trazendo uma coisa que era do sertão do Nordeste para apresentar lá em Minas. Só que também foi muito bem recebido. Acho que passou essa ideia de acolhimento, de voltar às origens. Foi bem legal. Ah, muito massa, porque é muito bom ver os filmes ganhando o mundo. E aí, o Mecanismo era um filme que surpreendeu bastante a gente em questão de levar a gente para outros cantos. E muito importante para a gente, enquanto cineasta, estar participando dessas mostras. Foi um momento muito especial. Desde o momento que eu recebi a notícia que o filme tinha sido selecionado, até, de fato, o filme ser exibido em praça pública, né? A mostra que foi selecionada, o filme foi a mostra Cine Praça, Curtas na Praça. Então, assim, vivenciar esse filme, né? Depois de ter visto numa sala imersiva como Cinema do Dragão, que o filme estreou na mostra Unifor de Cinema do ano passado, né? A 12ª mostra Unifor de Cinema, então, vê-lo na praça foi uma comoção muito forte.